O Ordenhador de Sombras, gravação em áudio e vídeo da obra homônima do poeta Alvarito Mendes Filho, lançada em novembro de 2024 por meio de patrocínio da Lei Paulo Gustavo, edital da Secretaria de Cultura e Turismo da Prefeitura de Cariacica. Os poemas foram gravados pelo autor. Pedido. Faço aqui este pedido. Um pouco de atenção para que meus pobres versos não morram órfãos de antemão ao caírem no solo infértil de ouvidos que não querem ou não sabem ouvir. Depois de os parir, o poeta já não é dono de seus escritos, nem patrão, tutor ou responsável. E os coitados tornam-se filhos do abandono, se não surge uma boa alma que os adote. Não permita que a poesia viva qual pichote, abandonada na rua, criança faminta, suja e seminua. Tenha compaixão. Leia meus versos com carinho e, se possível, guarde-os na mente e no coração. Bastidores. A alma toda em carne viva. Poema de nascimento. O que faço sabe a um ritmo, o que sonho a outro. Ritmos que, invisíveis, se atropelam. Nasço aqui. O nome deste encontro era coito. Um dia nasci. Um dia nasci. Eis-me carne, unhas, fezes e pelos. Mas onde a existência? Sou um misto de vozes, alma e ausência. Um rio transpassa-me continuamente e se chama tempo. São horas corrompidas que apodrecem maçãs. Um germe de diamante me redimirá o sonho? Ser é estranhar-me. Tudo depõe contra a precária estrutura de sangue e palavras de que consisto. Quando se concretizará a minha excelência de pérola? Quando encontrará lábios minha voz, não esta, mas aquela contundente voz de água subterrânea que emudeço sempre? Quando, enfim, apacentarei o imenso rebanho de signos indecifráveis que é a minha alma? Quando? Talvez logo. Nunca talvez. Ai, uma ânsia vai derramando ácido em meu espírito. Oceano represo. Assisto tanto a leste quanto a oeste. Oceano represo sou, e todo vaso. Vazam-me sóis e luas, meu tempo é raso. Vazam-me estrelas, vivo de ter e não retê-las. Minguante. Ser é ter saudade do quanto por mim vaza, esvaindo, minguante, do quanto sou e nunca mais, nos breves anais de um instante. Ser é ter saudade, só ela retém o irretível. Em mim mesmo. Cumpro-me na distância de além mim, em mim mesmo. Ficar é, pois, negar-me. Em meu sangue ancestral resgato Camões e Fernando Pessoa, resgato Portugal. Meu ir longe consiste em mergulhar em mim mesmo, com total consciência e calma. Chegar aonde sou por todo lado. Alma. Minha alma. Minha alma são cinzas de uma pátria em chamas e as ruínas de monumentos que jamais existiram. Minha alma é o fogo que queima no gelo e um vasto pasto cujas ovelhas são trovoadas de verão. Minha alma possui a muda eloquência dos diamantes e a fluidez de um tempo que não erra o ritmo. Minha alma é uma cascata de oceano e música e uma cagada de pássaro em terno branco. Minha alma
É uma rosa de vento, combustão e calma. E se bem assim não fosse, não seria minha alma. Inexplicável. A pestilência de águas podres mistura-se em minha alma ao doce perfume de uma lembrança boa. Talvez porque minha alma seja um espelho onde um cachorro dorme e tudo mais redunda inexplicável. Dentro em mim. Dentro em mim há muitas ruas. Em cada rua, muitas casas. Em cada casa há pessoas. Cada pessoa é um livro em brasas, livro secreto, 1000 páginas. Em cada linha, mistérios diversos. Viver é não me caber, sou repleto de universos. A floresta interior. A chuva para por um momento. O vento é, contudo, ainda um chicote a fustigar a pele da alma. Devo ir adiante? Na floresta interior, mesmo nos dias claros, o sol não penetra. A mata é cerrada. No chão, galhos e folhas, meus próprios restos. Tão familiar este silêncio cheio de vozes. Qual amedrontado cervo, salto ramos e arbustos, oriundo de mim, dou em mim mesmo, e me descubro, de mim, vazio, de ausências, cheio. Mas nada é assim tão a esmo. No caminho, um pássaro absurdo talvez me grite seu desespero, e absurdo eu lhe gritarei o meu. Sim, o meu. De ser a floresta, o vento, a chuva, o pássaro, tudo. O tempo que me resta. O tempo a tudo cobre com suas asas, pássaro predador. Mesmo para além dos horizontes, nada escapa. Deixem-me, pois, ser o que de resto sou ou não sou, mas deixem-me sê-lo por um momento. Deus apenas move uma pálpebra, e eis todo o tempo que me resta. Dogma. Deus não é contra nem a favor. Pelo contrário, sonho de visionário. Dentro e fora de tudo, Deus assiste. Saberá Ele próprio se existe? Porém, mais que um vasto enigma, Deus, um dogma. A face de Deus. Meu medo de ver a face de Deus não é medo de ver sua santa face. Meu medo é prece. Temo, quando olhar, enxergar apenas meu próprio rosto sobranceiro. Meu medo de ver a face de Deus é de que ela não passe de um espelho. Dúvida. Deus criou o homem ou o homem criou Deus? A dúvida ecoa trevas para de todo o passado além. Contemplam-se Deus e o homem, incertos de quem é a imagem e semelhança de quem. Engano. Dezembro, mês de nascimento. Impossível, porém, não pensar na morte. A mulher do dono da farmácia deu à luz uma criança morta. Não se pôde ainda enterrar. Os coveiros estão em greve. Como seria se a morte me levasse agora? Por certo, todos continuariam se lembrando deste que não sou eu. Este que respeita as leis e paga impostos, que envia cartas e cartões, que diz bom dia, boa tarde, boa noite, como vai? E vive em ônibus e bancos de praça tomando nota de uns versos sem outra serventia que a de ilustrar sua autoestima e espelho de Narciso. Este que pendura as roupas no cabide, que dorme num pijama de números, que pela manhã se barbeia gravemente e, para evitar prisão de ventre, come meio mamão no de jejum.
Este que põe óculos para a leitura, embora saiba que as palavras são órfãs de significado. Este que habita minha casa, vive minha vida, mas não sou eu. Dele, meu dublê de corpo, marionete servil de convenções e etiquetas, dele todos se lembrarão. O melhor de mim, a minha parte sem contaminação, será esquecida para sempre. Ausência. No dia em que você partiu, a mãe queimou uma panela de feijão. O pai também não conversou com ninguém no dia em que você partiu. No dia em que você partiu, a irmã começou a escrever um diário novo e o irmão trancou-se no quarto para tocar violão. Sombras a escorrer entre sombras, a destilar ausências. O nada ou o paraíso. Para além do que consiste a vida, o que há? Nada, responde o pensamento. O pensamento, porém, mente. Para além do que consiste a vida, há o para além do que consiste a vida. Inútil a equação metafísica de x igual a x que nada nos diz? Mas, enfim, para além, o que há? O nada ou o paraíso? Talvez ambos a um só tempo. Estarei então para além de cálculos e juízos. Quando enfim eu morrer, nada mais aqui me causará estranheza ou admiração. Minha alma estará ausente, entretida com outras paisagens. No limiar das coisas, busco a inexistente pátria da cor. A sorte grande. Primaveras debruçam galhos sobre a manhã tropical. No mais, a monótona repetição da eterna rotina. Uma lerdice de maré baixa nos rostos semidespertos. Ainda estão do outro lado do sono. Semáforos tentam regular o tráfego de meus sentimentos, já caóticos tão cedo. Policiais empertigados na contrição engomada de suas fardas mantêm a desordem tribal. Um cambista oferece bilhetes. A sorte grande, porém, era talvez não estar aqui. Manhã de primavera. Apesar da fumaça e da poeira, apesar da ressaca costumeira, esta é uma bela manhã. Uma manhã belíssima. Talvez a mais bela de todos os tempos. A mais bela que jamais se viu. Talvez esta seja a mais bela manhã do mundo. Para além do meu olhar enfastiado de poeta do asfalto, para além do meu Ray-Ban, contemplo esta manhã de primavera, tão obsessivamente bela. Minhas esperanças. Minhas esperanças são minhas esperanças. Não mais que um gato morto, inchado, caído de lado sobre a calçada. Um nada, verdade. Um nada. Mas enquanto houver vida, minhas esperanças são minhas esperanças. E pele de gato ainda dá tamborim. Ventania. Quanto de mim sabe a rio e vento? Com o rio aprendi a engrossar-me na época das águas, sem, contudo, jamais abandonar a mim, leito. Do vento minha alma sabe, não o galope, mas a pré-correria, o potencial para alucinar-me, ventania. Nuvem de abelhas. Sou um desenho, nuvem de abelhas, continuamente mutante. Difícil identificar-me, nada em mim é igual a antes. Mas prefiro ser assim plástico, informe, amorfo, do que ser postiço até na alma.
A tarde. A tarde possui uma face de porcelana com 2 olhos que são garças negras, e outra toda coberta de musgo rançoso, e cuja voz é de asfalto. Tanto uma face quanto a outra soletram o precário alfabeto de que sou constituído. Tanto uma quanto a outra sabem-me o consumido. Pois entre uma e outra face meu coração é verão. Minha alma, porém, é uma caverna, onde uma estalactite agora rompe e cai. Amorfo. Anoitece. Todas as coisas se tornam uma massa informe de vultos. Perdem-se os contornos. Eu, o amorfo, o volume de ausências. De minha carência infinita resta aflita uma certeza. Quão incerto é estar e ser, e que sem propósito ordenhar sombras. O ordenhador de sombras. Coube-me ser ordenhador, ordenhar em mim sombras. Coube-me ser este que me reparto. Letra a letra, lentamente fluo, cumpro-me o farto. Presságio. Ah, meu coração atropelado por um calafrio, o temor de ser sombra eternamente. Atropelado por um trem noturno, fez um barulhão dos diabos. Mas a cidade sabe a cinismo, prefere não despertar de seu sonambulismo. Pela noite afora. Com afligir-me, qual o lucro? Aflijo-me não. Digo que não me aflijo. Quando a vida começa, quando acaba, só acaba se começar. O tempo é uma cilada. 1000 vezes vida, 9 fora, nada. Mas qual o lucro com afligir-me? Esqueçam-me, portanto. Minha poesia é mais confissão, menos pranto. Pela noite amarga e doce, vagarei, como se a própria noite eu fosse. Coxas de puta. Deixem-me, pois, ser este que não se aflige, mas que traz os sentidos escancarados, coxas de puta. Meus sentidos, todos os 999, são senão coxas de puta. Ouvindo sombras. Então julgo ouvir sombras. Julgo? Não as ouço? Ser meu próprio calabouço é fato, enlouquece. Contudo, não fugirei à messe. Até o fim de mim, até as raias da razão e da loucura, afirmarei ouvir sombras. Não suas vozes, que vozes não possuem, mas o sussurro de suas orgias de sombras a se roçarem no escuro. Sombras a escorrer. Sombras a escorrer, regatos invisíveis. Um gato desliza de um telhado para o outro, um barco deixa a baía no crepúsculo, vultos espreitam na penumbra. É como se nada houvesse ali, sequer um músculo. Vida, de fantasma essa história. Desejo. Quero me emocionar, cada polo, cada pelo, cada nervo, emocionar-me total e totalmente. Oh, permitam-se não isso a este ser obscuro, emocionar-me com o sussurro desse quase orgasmo de sombras a se roçarem no escuro. Adentrar sombras. Até o fim eu cumprirei a mim. Ser-me é contudo estranhar-me. Vou ver a mim este perene adentrar sombras. Minha dinastia. Minha dinastia é toda sombras. O reino por haver não haveria. Povo furtacor e pequenino, de ausências essa genealogia. Brasão eu tenho, inconstância. Na distância, pois, encerro-me. No escuro de mim, sei insaber-me.
1000 vezes me busco, erro-me. Outras galáxias interiores. Sou o pobre cantor de um instante que foge. O instante visão. O instante visão em mim fora e dentro. Ergue-se o majestoso convento sobre a colina. Em mim fora e dentro, a um só tempo. Fora, ei-lo monumento. Dentro, é sensação de encantamento. Pretérito. Entre o que há e o vê-lo, nada há. O que há cumpre-se em sê-lo. Entre o que há e o dizê-lo, há o mar do pensar por concebê-lo. O que há, em dizê-lo, que mérito? Digo, e ei-lo já pretérito. O instante agora. O instante agora só existe por sê-lo antes de todo articulá-lo. O agora instante cumpre-se no halo de meu pensar por concebê-lo. Penso, e o que há virou já era. O agora já não há. Houvera. Bacante. Que se beba todo vinho, que se coma todo queijo, que se beijem todos os beijos na bacante de o eterno não ser mais que um instante. Resíduos menstruais. Cachorra fuleira a eternidade e seus rituais. Por onde passa vai deixando de anos e vidas uma trilha. Resíduos menstruais. Provisórios. O tempo não se esgota. Esgotamos nós, provisórios, suspensórios de fuga, e nos afligimos ao contemplá-lo, lago tempo imensamente. Tricô. Com mão precisa o tempo prima em puxar o fio que me desfia. No fim de mim, tricô, vai ficar apenas o que não ficou. Os rebocadores e eu. Que andar tristonho tenho. O mesmo andar vejo nos rebocadores que entram e saem da baía. Os rebocadores deixam o porto, vão a mar aberto e voltam, precisos. Meu andar é como se eu de mim partisse. Meu ir não tem volta, é só prejuízo. É um esvair-me ampulheta, um evaporar-me éter. Os rebocadores têm um andar casmurro, atarracado. O meu é todo em tempo naufragado. Os barcos de pesca. Um andar igual ao dos rebocadores move os barcos de pesca, lesmas sobre o azul. Igual ao dos rebocadores, porém diverso. Aos rebocadores apenas a solidão acompanha. Aos barcos de pesca, não. Em volta revoa o tempo todo bandos de gaivotas, bandeirolas vivas, numa algazarra de festa. Os navios são pontes. Andares iguais, porém distintos, cada qual com em si sucinto um pormenor. Ando eu com meu passo de passar, nos rebocadores, passos de voltar. E lá vão eles, barcos de pesca, festejos de gaivotas pelo mar. Há também o andar dos navios, mas passos não possuem. Os navios são pontes entre um lugar e outro. Seus passos não são passos, mas pilastras. Quando um navio naufraga. Eis porque quando um navio naufraga, não é só um naufrágio, mas um desabamento. Os passos pilastras desta ponte-navio não mais formarão
havia rota. Mesmo quando não estava ali o navio, havia a ponte. Cedo ou tarde passaria. Naufragado, não mais passará. Desabou a invisível ponte que era o navio a navegar. Origem. Venho da profusão das águas, incesto de azuis. Ah, meu semblante de naufragada galera! Trago algas e ostras, o tridente de Netuno transpassado em meu coração de espera. Venho de um império de sal que aspirava a ser mar. Venho e passo, e quem me vê passar sequer sabe que derivo. Em cidade incerta. As manhãs inauguram dias invariavelmente iguais. Só de papel e asfalto se concebe a vida. Oh, inútil submissão! Onde quer que a pomba do olhar pouse, é concreto. A monótona paisagem urbana. Mananciais de desconectudes surrealizam minha alma e decapitam o sonho. Aqui, a bocarra do dia e seu estômago monstruoso devoram a alma do poeta. Eis-me em cidade incerta, em um país de confim, que mesmo não sendo, se chama mim. Flash carioca, Cinelândia. Não estou onde o sol nasce, nem onde se faz sol posto, lugar nenhum me garante um rosto. Eis-me onde o tempo me obriga a estar, e mesmo assim sonho. Sonho ser maior não que a morte, eterno apenas Deus melancolicamente, mas maior que o medo da morte. Eis-me entre o antes e o depois, sentado num banco de praça, testemunhando esta vertigem de carros, pessoas e pombos. Perdido de mim. Andei perdido de mim e ainda ando. Jamais encontrei meu verdadeiro ser. Eu me sei humano, uma certeza que não acalanta. Humano é sinônimo de inconstância. Sou o que logo não serei mais. Eu, que já não era. Declaração. Eu que não sou este que me apresento, por este me ser um total desconhecido, firmo aqui o presente documento, com o qual me isento de todo mal e de todo bem, pensado ou cometido. Sou o outro, que de mim anda ausente, que não me conhece, pois nem eu a ele. Mas na imensa curiosidade que a ambos invade, meu verdadeiro ser e eu nos buscamos, bambos de saudade. Parca e tênue alegria. A mim resta essa parca e tênue alegria, a de saber que o outro, aquele que sou em essência numa abstrata realidade diversa da que me engole dia após dia, a de saber que ali meu verdadeiro ser me busca. O poema que agora lês não é meu, nem poderia. A multidão veio antes que toda a poesia. Sou domicílio de muitos. Ocupo cargos, atuo, leciono, tomo porres, faço exercício para manter a forma e consumo, principalmente consumo. Enquanto à revelia de tudo isso, meu verdadeiro ser me procura. Esta certeza é meu broquel, minha juba de leão, minha armadura de fantasia. Sob as pontes, nas correntes dos mares, nos quatro ventos e no mais íntimo da intimidade das flores, ele me busca. Às vezes perto, às vezes esfria, mas a mim resta apenas esta parca e tênue alegria. O que me procura? O que me procura há de ter um rosto feito não de humana e obscura matéria, nem há o seu rosto de ser feito de humanos medos e desejos. Seu medo será um leve tremular de folha, seu desejo apenas um caramujo. Onde o sorriso há de ter uma estrela, há de ter um mar, qualquer coisa azul, qualquer coisa leve, voo de passarinho, cheiro de jasmim, gota de luz. Não há de ter nome. Sexo? Para quê? Mas rosto há de ter, para que eu o identifique. Porém,
onde encontrá-lo? Seu rosto, assim como o arbusto de veias, artérias e ossos que o compõem, é tudo imatéria. O ofício da poesia. Trabalhador braçal, boia fria do verso, bato ponto todo dia. Diário da Criação. No primeiro dia, Deus disse: faça-se a letra. E a letra se fez, com seus contornos e retas de R's, M's, L's e T's. No segundo dia, quis Deus que houvesse a sílaba. E as sílabas se formaram, cada qual com o seu som característico. No terceiro dia, Deus exclamou: que se formem as palavras. E o mar da eternidade se cobriu de nomes. No quarto dia, Deus abanou sua capa e debaixo dela saiu uma revoada de frases que, feito andorinhas, bailaram no céu sem rumo certo. Sabiamente, no quinto dia, Deus houve por bem criar o sentido, o léxico e o nexo entre as coisas. E deste momento em diante, o universo inteiro se destacou do caos. No sexto dia, ao contemplar sua obra, Deus sentiu-se sufocado por uma mistura confusa de sentimentos, orgulho, prazer, piedade, euforia, e chorou. Lágrimas de 7 quedas rolaram pela face do Onipotente, quando ele enfim compreendeu que as frases eram também versos, e que juntos os versos formavam um ser à sua imagem e semelhança. Deus acabara de criar a poesia, que guardou numa caixa de marfim lavrado em ouro, ao lado de seu trono majestoso. No sétimo dia, Deus bocejou e caiu em sono profundo. Foi quando do meio de sua barba saiu um duende travesso que a tudo tinha visto. Com todo cuidado, abriu a caixa, pegou o corpo inerte da poesia e, por pura traquinagem, o jogou no mundo. Caiu no mar, no profundo e misterioso mar da alma humana, de onde às vezes é colhida pérola de rara beleza, por certos seres predestinados, pescadores inspirados, chamados poetas. Poesia. Dos poros da alma vai saindo, escorre pelos dedos. A caneta a imprime, tinta impura, sujeira, de mel e gosma esta cachoeira. O amante da poesia. Certo dia, ele, mestre obreiro da poesia, operário padrão de rimas e versos livres, artesão carpinteiro de sons e imagens, teve uma inspiração, um desejo diferente. Desejou se debruçar sobre ela, a folha, mas não para escrever como sempre fez. Para ele, poeta menestrel, embora extremamente prazerosa a tarefa de derramar palavras sobre a folha em branco, naquele dia lhe parecia enfadonha. Sentia uma vontade tamanha não de escrever, mas de fazer amor. E como era ela, folha silenciosa e atraente, sua companheira confidente de anos, a quem ele jamais abandonaria ou trairia, na manhã daquele dia ele a beijou na boca áspera de celulose, como quem beija carnudos lábios de Angelina. Mordeu seus seios inexistentes como se fossem os suculentos seios de atraente concubina. Lambeu seu ventre nenhum e mordeu o imaginário bumbum, ó mais desejada das gueixas. Por fim, deitou-se sobre a dita e, sem remorso ou pudor, deflorou-a no que ainda possuía de branco e virginal. Foi um amor de tal ímpeto e fúria, um amor de tal intensidade, que ressoou pelos 4 cantos da terra e entrou para a universal antologia como o supremo feito de um amante da poesia.
O poeta, embriagado de música, arrotava estrelas. Menestrel. Move-me o amor pelas coisas, o amor por toda a gente. A raiva, o ódio, ao contrário, paralisam-me, põem-me impotente. Ao longo do percurso, sofri preconceito. Houve sim desprezo, desrespeito. As cicatrizes na epiderme da alma denunciam como foi a trajetória. Mas é com os beijos e afagos recebidos que prefiro compor o painel da memória. Sou esse menestrel. Canto quando faz sol, canto quando chove, e em todos os casos é sempre o amor que me move. Gênesis. Sou o poeta, fruto do sétimo dia, quando após a criação o Criador dormia. Criado como tudo ou mais, não fui. Nasci de uma rebeldia do sonho do Criador, enquanto cansado repousava. Poeta pra quê? Deus dizia. Tudo a criar criei. Felicidade e melancolia, belo e feio, razão, loucura e fantasia, luz e sombra, terra, água, fogo, ar, tudo criei e dou garantia. Poeta nenhum conceberá igual engenharia. Mas, durante o sono, Deus permitiu-se sonhar, divina ousadia. Sonhando, resmungou a palavra mágica e zás, fez-se a magia. Nasci assim, de um resmungo. Não houve trovões nem ventania, apenas o sol vermelho planava findando o dia. Na manhã seguinte, Deus não acordou. Continua dormindo ainda hoje. Sua barba milenar desce pelo Himalaia feito neve macia. Indústria. Alma minha de poeta, no afã de criar, como te assemelhas a uma fábrica. No passado foste rústico engenho, moinho, tear manual. Hoje corres contra o tempo nas linhas de montagem e visitas o futuro onde o fazer é virtual. A poesia que de ti emana fala do processo inteiro de produzir. E te surpreendo agora, navio, duto, trem de ferro, caminhão, a transportar a matéria-prima, e a matéria-prima da poesia é a emoção. Em seguida te transmudas em ligeira esteira rolante que alimenta com minério bruto o alto forno do coração. É ali que se moldam os lingotes imprecisos que chamamos sentimentos. Carece então trabalhá-los na forja do pensamento para que ganhem a forma apropriada. Palavra, parafuso, engrenagem, pistão, bloco de motor. Só então tu, alma minha de poeta, podes juntar peça a peça e formar o verso utensílio. Esta manufatura pode levar um instante ou jornadas inteiras. Quando soar o apito marcando o fim do expediente, estarás coberta de fuligem e cansaço. Assinalarás o dia ganho no cartão de ponto, mas não irás para casa repousar. Até Deus, após criar o universo lá em sua fábrica de mundos, tirou o sétimo dia para o merecido descanso. Eu, talvez agora durma, mas tu, alma minha, és indústria, não podes parar. Na outra margem do sonho, tuas máquinas insones estão sempre a funcionar. 2 cavalos poetas. 2 cavalos poetas, burro bravo e alazão. Seus galopes poesia, que diferentes são. O burro bravo é doido de pedra e dispara como se galopar poetar fosse o melhor da vida. Já alazão galopa lento, dançante, com ritmo, um estilista, minúcias de arte até para morrer de infarte.
Meu estandarte. Com feltro e fitilhos coloridos confecciono meu estandarte. Uso também lantejoulas e miçangas, num misto de esforço, carinho e arte. Ei-lo pronto. No lugar da figura de um santo, um verso torto, mas de semblante cálido, comovente, expressão amena, do tipo que faz a gente acreditar que o ser humano ainda vale a pena. Antes de empunhar meu estandarte e sair às ruas, eu o quero para um momento somente meu. Primeiro, quedo-me genuflexo ante sua presença inspirada. Depois, ergo olhos comovidos e percebo que não somos dois, mas apenas um, Orfeu, de tão unidos em corpo, alma e coração, meu estandarte e eu. Canção. Uma lágrima escorre pela face de Deus, escreve o poeta agora. Mas quem disse ao poeta que o onipotente chora? É lágrima de júbilo essa gota sentida, o novo verso diz. Mas como sabe o bardo que o onipotente é feliz? A lágrima escorre e cai no papel, revela o verso seguinte. Mas quem revelou ao cantor que Deus chora com requinte? A lágrima na página é cristal de luz, é poesia, finaliza o poeta então. Deus exibe um sorriso. Está pronta a canção. O poema Barco encalha nos arrecifes do tempo. Fez-se eterno. Nero. Estatuto não tenho, mas ando planejando incendiar Roma e rima. Ordenhador. Coube-me ser este que me reparto. Poema escrito em um guardanapo de papel. Ó lua cheia que aqui e agora invento, pois sou poeta e mesmo que não fosse, quem me impediria? Hóstia de neon que invento e fixo em meu céu particular, me ilumina, me cega, me inunda de luz. Quero resultar um remoinho de paixões inquietas como um oceano. Quero resultar um varal de desejos ardentes, arremessados pelo vendaval sobre a mente e o coração das multidões. Ó lua cheia, eu ando cansado de só ver o pôr do sol nas folhinhas que recebo das lojas. Hoje, ao sair do trabalho, eu estava decidido a não buscar a lua nos poemas de bandeira. Sentei-me na mesa de calçada deste bar, chope, fritas e guardanapos de papel, e olhei para o alto a plenos olhos, pronto a devorar toda a Via Láctea. Mas onde a lua? Triste coincidência. Hoje não tem lua. Seria ela, como eu, funcionária e saiu de férias? Teria matado o trabalho para ir ao cinema com São Jorge? Teria sido demitida a lua, mandada embora, posta no olho da rua, com aviso prévio e fundo de garantia por tempo de serviço pagos? Sem a lua, o que vai ser de mim? Sou o poeta mais que precário, sequer possuo o salário da loucura. Ó lua cheia, primeiro o oeste corou. Não vi. Sobreviver é preciso, como navegar no verso português. E onde o poeta ganha, perde a vida, não há oeste nem leste, há quando muito flores no papel de parede. Na hora do pôr do sol, o poeta se esquece de ser poeta para bater o ponto. Sai do trabalho e já é noite. Quer então ser poeta, falar de lua e pôr do sol, compensar o dia de pássaro engaiolado. Eu dava aulas e quando saí, a noite já tinha vindo, cruzado pontes, dobrado esquinas, ocupado as praças e povoado os bares com pessoas ocupadas em digerir as preocupações do dia com goles de cerveja. Não me deixe aguar, ó lua cheia aqui inventada, cura meu desejo de lua. Eu te inventei para que enluares minha alma gestante.
astro endoidecido de tanta luz, me ilumina, me transborda, me arrebenta, que de mim reste um buquê de explosões ou um único e solitário verso, mas que tenha a gula de uma cratera capaz de engolir nebulosas inteiras. Ó lua cheia inventada em noite sem lua, ergo meu copo ébrio e solitário a teu brilho, que ele redima a dor vazia da penosa obrigação de me ser, não sendo. Todos os direitos reservados. Nenhuma parte desta obra pode ser reproduzida sem a expressa permissão do autor.